Quem passa pela BR-060 entre Goiânia e Brasília já deve ter percebido que o Mato Alto esconde algumas placas e em alguns trechos a sinalização é prejudicada. Neste trecho urbano em Anápolis, a orientação para ficar atento à curva está escondida. Até o guard-reio sumiu em meio ao mato. Essa é uma das rodovias mais movimentadas do estado. É a principal ligação entre Goiânia e Brasília. Quando a sinalização não está em perfeitas condições, o risco de acidentes aumenta. Ainda mais agora, no período chuvoso. O motorista tem que ter atenção em visualizar bem, né, a via antes de entrar numa rotatória ou, ou adentrar a própria rodovia. Além disso, a aquaplanagem preocupa, já que em alguns pontos a água fica empossada na pista. A PRF orienta os condutores, especialmente nesse período de chuva, primeiro a ter muita atenção, né? a, a conduzir na velocidade da via, né? é importante respeitar o limite de velocidade, é, atentar para os equipamentos obrigatórios, especialmente a questão do pneu, né? que não esteja tão desgastado. E também a vegetação nas margens da rodovia, com esse período de chuva, também podem estar altas, o que pode prejudicar também a visibilidade.